Lidera a corrida presidencial, vencendo o atual presidente Jair Bolsonaro até no segundo turno. Lula tem 41% das intenções de voto no primeiro turno contra 23% de Bolsonaro. No segundo turno, Lula teria 55% contra 32% do Bolsonaro. Vamos conversar com o senhor. O que, que o senhor achou dessa pesquisa aí? Olha, olha, Antônio Carlos. O senhor considera o Bolsonaro um miliciano? Ele teria evitado 444 mortes, poderia ter evitado pelo menos metade, mas ele foi desrespeitoso com a ciência, foi desrespeitoso com o povo brasileiro, foi desrespeitoso com os médicos, com as pessoas que se matam de trabalhar, sabe, no sistema de saúde para salvar a vida, e ele até hoje brinca com o Covid, ele até hoje teima com o Covid, ele até hoje faz piada com o Covid, e ele não tem nenhum respeito pelos parentes dos 440 mil brasileiros e brasileiras que já morreram. Então, esse homem, ele se comporta assim. Lamentavelmente, eu tenho que dizer que ele se comporta como um genocida e o discurso dele é um discurso de miliciano. É isso. Estou ouvindo nada. Calma, o rapaz vai colocar, estou falando com ele aqui. Estou ligando para ele. Coronavírus. Acho que o presidente Lula não está me ouvindo. Agora já está. Então, eu estou dizendo, se o senhor estivesse na presidência hoje, o que, que o senhor teria feito para conter a pandemia do coronavírus? Orientar a sociedade brasileira, sabe, com base num protocolo que valeria para os 8 milhões e meio de quilômetros quadrados desse país, doutor Lucado. É simples assim. E a partir daí,
ter comprado a vacina quando a gente teve chance de comprar muitas vacinas, quando a OMS, a Organização Mundial da Saúde, ofereceu vacina para o Brasil. Acontece que o presidente da República não acredita no Covid. Ele até hoje continua brigando. Ainda ontem ele brincou na live dele dizendo que ele tomou o remédio que ele deu para a Ema, que fica lá no Palácio da Alvorada. Ou seja, ele não se dá conta de que nós estamos vivendo uma pandemia que praticamente é incontrolável, porque ela está nos países ricos e nos países pobres, e as maiores vítimas são as pessoas pobres. E ele deveria saber que o que vai garantir tranquilidade é a vacina. Então, por isso é que nós estamos defendendo. Primeira coisa, vacina. Segunda coisa, sabe, auxílio emergencial de R$600 para todo mundo, porque o povo está passando fome. E você sabe aí no Rio de Janeiro que o povo está passando fome. Depois tem uma política de crédito para pequenas e médias empreendedores manter o seu comércio funcionando. E depois uma política de investimento em infraestrutura para que a gente possa voltar a crescer e gerar emprego. Isso é o mínimo que um presidente da República deveria ter feito, hein? Você está lembrando que quando houve a crise econômica de 2008, que quebrou o Lehman Brothers nos Estados Unidos? Você está lembrando que quando isso aconteceu, que nós era mais uma patrocinadora? Nós vamos sair dessa crise. O que é que nós fizemos? Nós colocamos dinheiro para esse país crescer. Nós colocamos dinheiro para o país. E nós fizemos o país crescer e terminei 2010 com um crescimento de 7,5% do PIB. Não é difícil fazer, é apenas ter vontade e compromisso com o povo brasileiro para que a gente pudesse ter o povo sofrendo menos do que ele está sofrendo. Dita é que tem chance de vencer o atual presidente Jair Bolsonaro ou o PT precisa rever alguns pontos? É mesmo que tem chance de vencer? Está me ouvindo agora, presidente? Está me ouvindo agora? Ah, sim. O senhor acredita mesmo que tem chance de vencer o atual presidente Jair Bolsonaro nas próximas eleições ou o PT precisa rever alguns pontos? Eu quero uma questão pessoal. Não se trata se o Lula vai vencer ou não o Bolsonaro. Eu vou repetir uma coisa que eu te disse no começo. O povo brasileiro vai derrotar o Bolsonaro. O povo brasileiro vai fazer uma opção pela democracia. Vai fazer uma opção pela decência democrática. Por alguém que seja humanista. Por alguém que respeite. Por alguém que goste de paz e não de guerra. Por alguém que queira distribuir livro nas escolas ao invés de armas para os milicianos. Sabe, de alguém que não faça discurso de ódio 24 horas por dia. De alguém que fale de amor. É essa pessoa que vai ser escolhida pelo Brasil para mudar a história do Brasil. E eu estarei dentro dela. E eu espero que você também esteja, Antônio Carlos. Política para o senhor. Fala aí, Felipe. Bom dia, Felipe. Bom dia, Antônio Carlos. Eu gostaria de saber do Lula. Você tem falado na criação de uma frente ampla de esquerda para enfrentar o Bolsonaro. Não apenas no seu nome, mas numa frente ampla. O seu ex-ministro, Ciro Gomes, que foi candidato a presidente na última eleição, disse agora recentemente que vai partir com tudo para cima do Lula. Você acha que há chance de formar essa frente de esquerda, Lula? Olha, primeiro é difícil a gente pensar numa frente ampla de esquerda. Se é uma frente de esquerda, é uma frente de esquerda. Uma frente ampla pressupõe você ir além da esquerda. Pressupõe que você vai ter que conversar com os eleitores que não são de esquerda. Mas isso sempre foi assim. Vamos ver o seguinte. Em 2002, quando eu ganhei as eleições, eu tive 41% no primeiro turno e 62% no segundo turno. Ou seja, de 40 para 62 foram 20% a mais de eleitores que entraram na campanha de pessoas que não eram de esquerda. Então, na verdade, nós temos que fazer uma composição, não apenas na perspectiva, sabe, da esquerda, mas você até centro-esquerda, e depois você tem que conversar com os eleitores como um todo. Quando a gente está conversando com o eleitor, a gente não está escolhendo o eleitor. Você está falando para o povo brasileiro.
E eu quero falar com todos os milhões de brasileiros que existem nesse país, que vão votar, para que essas pessoas assumam a responsabilidade de recuperar o Brasil. Antônio Carlos, pelo amor de Deus, o Brasil não é o país do ódio. O Brasil era considerado pela ONU o país mais feliz do mundo, era o povo mais esperançoso do mundo. O Brasil hoje virou paira mundial. Ninguém quer receber o presidente Bolsonaro, ninguém quer vir aqui no Brasil visitar o governo. Ou seja, é um governo que não existe. É um governo que não conversa com a sociedade, que não conversa com o movimento social, que não conversa com o sindicato, que não fala em desenvolvimento, que não fala em emprego, que não fala em aumento de salário. Quando dá aumento de salário, dá para ele mesmo o que teve nas outras eleições. O que eu estou dizendo para vocês é o seguinte: eu ainda não decidi se sou candidato, posso ser candidato, eu tenho que ter responsabilidade ao tomar a minha decisão. Se for candidato, serei candidato para ganhar as eleições. E vou dizer para vocês que nunca será mérito pessoal. Sempre será mérito do grau de consciência política do povo brasileiro que votou em 2018, sabe? Eu diria pressionado por uma quantidade de mentiras contra o PT, contra mim. Ganhou as eleições porque eu não pude ser candidato. Você está lembrado que quando eu fui preso, eu cresci 16 pontos depois que eu fui preso. E eu tinha certeza que eu ganharia as eleições, mesmo estando na Polícia Federal. Aí não permitiram que eu fosse candidato. Eu estou com muita paciência esperando. A verdade é que eu já tenho 75 anos de idade. Eu me sinto bem. Ando todo santo dia 9 quilômetros, Antônio Carlos, 9 quilômetros. E vou lhe dar um conselho, ande também 9 quilômetros, faça exercício. Porque eu sou um ser humano que gosta da vida e quero pelo menos ver se eu vivo também 9 quilômetros. Faça exercício, porque eu sou um... Pois o ato de demissão é unilateral do empregador e não exige concordância do trabalhador e dos sindicatos. O entendimento foi acompanhado pelos ministros Nunes Marques e Alexandre de Moraes. Já Edson Fachin abriu divergência e entendeu que a negociação coletiva é sim um direito do trabalhador. Na sessão de hoje, o ministro Luiz Roberto Barroso seguiu o voto de Fachin e, em seguida, Dias Toffoli pediu mais tempo para analisar. Vale destacar para os nossos ouvintes que os ministros julgam o recurso da Embraer contra a decisão do Tribunal Superior do Trabalho, que confirmou... Ou seja, essa gente efetivamente não pensa no Brasil, não querem construir nada, não querem que o Brasil vire uma grande nação. O que, que eles querem? Vender. Vender. É como se eu chegasse na tua casa e começasse a falar: Antônio Carlos, vende a televisão, Antônio Carlos, vende o sofá, Antônio Carlos, vende a cama, Antônio Carlos, vende o fogão. Sabe? Não. O Brasil é um país grande, o Brasil não tem que vender o seu patrimônio, o Brasil não tem que vender a Eletrobras, o Brasil não tem que vender o Correio, o Brasil não tinha que vender a Embraer, o Brasil não tem que vender a Petrobras. Esse país precisa de indústrias muito fortes para que a gente possa induzir o desenvolvimento econômico, o investimento em pesquisa. Me parece que essa gente não pensa, me parece que essa gente não tem alma brasileira e me parece que essa gente quer vender, porque não sabe ter criatividade para incentivar o desenvolvimento econômico, o desenvolvimento industrial e incentivar a política de geração de empregos e distribuição de renda para o nosso povo. Passou um bom tempo preso, saiu, recuperou os direitos políticos, está casado de novo. Que lição o senhor tirou de tudo isso? Olha, a lição é um homem que creio muito em Deus, Antônio Carlos. A lição que eu tirei de tudo isso é que eu passei por uma provação. E eu me preparei muito para, ao sair da prisão, não deixar que o ódio tomasse conta da minha alma.
Eu, aos 75 anos de idade, eu quero viver bem cada dia. Eu quero ter prazer cada dia. Eu quero que o amor que eu tenho dentro de mim possa crescer e ser distribuído, ser compartilhado com outras pessoas. Então, eu não fico preocupado. Quem deve estar sofrendo muito são as pessoas que mentiram a meu respeito. A Rede Globo de televisão deve estar sofrendo muito. Eu acho que eles não dormem. Sabe que eles sabem que mentiram 4 anos contra mim. Eu acho que o Moro, sabe? Eu vi uma foto dele esses dias muito gordo de comer hambúrguer nos Estados Unidos. Ele sabe que ele mentiu a meu respeito. Eu acho que o Dallaiol e os procuradores mentiram a meu respeito. Os delegados que fizeram inquérito mentiram a meu respeito. Então toda essa gente eu acho que está sofrendo mais do que eu. Porque eles não deveriam ter feito o que fizeram com o inocente e não deveriam ter feito o que fizeram com o Brasil. Porque, no fundo, aquele processo da Lava Jato, tão famoso, causou no Brasil 4 milhões e 400 mil desempregados. Deu um prejuízo de deixar de investimento no setor produtivo de 172 bilhões de reais. Então essa gente vai pagar, mas então é um processo histórico. Que pode demorar 10 anos, 15, 20 ou 30 anos. Então eu estou aqui, sabe, livre, leve e solto para poder continuar viajando o Brasil, para continuar dizendo para o povo: é possível a gente construir um país grande, é possível a gente voltar a ter emprego formal, é possível a gente poder cuidar da família da gente tranquilamente, ter a nossa casinha. É possível a gente poder comer um churrasquinho no final de semana. É possível a gente poder passear com a nossa família. Ninguém tem que mendigar um prato de comida nesse país. Esse país é possível construir. Nós já fizemos isso. Quando eu era presidente, o Brasil era um país adorado no mundo porque a Inglaterra gostava do Brasil, a Alemanha, a França, a Rússia, a China, os Estados Unidos. Ou seja, o Brasil era motivo de orgulho para todo mundo. E hoje o que virou o Brasil? Porque você tem um governante que tem ódio. Você tem um governante que não gosta das pessoas. Você tem um governante que não gosta do povo. Ele gosta dos milicianos dele. É disso que ele gosta. A coisa que ele mais adora é ver um miliciano na porta do palácio gritando mito. E ele acredita. Ele acredita. Né? Ele não sabe da fragilidade da palavra mito, mas ele acredita. Então, sabe, esse cidadão não vai consertar o Brasil. Ele destruiu esse país. E você sabe que consertar o Brasil vai ser uma tarefa muito grande. Eu, como... No meu tempo de metalúrgico, a gente fazia mutirão para ajudar as pessoas a construir casa, a colocar o sistema elétrico numa casa, a fazer poço numa casa, a fazer uma fossa numa casa. Eu vou estabelecer isso no Brasil. Nós temos que fazer um mutirão de homens democráticos e mulheres democráticas, de gente de bem, de gente que tem amor para dar e distribuir para poder consertar e recuperar o nosso querido Brasil. Presidente Luiz Inácio Lula da Silva, muito obrigado de coração aí pela sua participação aqui na Tupi. Muito obrigado. Muitas felicidades para o senhor. Tudo de bom. Um bom dia para o senhor, presidente. Antônio.